gente, olha só que dia lindo, um dia marcante, lançamento da pedra fundamental aí do Cinerário Perpetuum, mais uma ideia, uma inovação aqui do Grupo Memorial. Evans Edelstein, diretor do Grupo Memorial, parabéns aí pela iniciativa, realmente seu Pepe é visionário, né? Esse é o primeiro do mundo, cemitério vertical para os pets. É verdade, é um prazer estar com você novamente, JB, eu quero dar um abraço a todos, né? É um momento importante para nós, né? Para quem ama os pets também, para a Baixada Santista, porque trata-se de, como você falou, um empreendimento inovador, é o primeiro cinerário vertical pet do mundo. O que representa isso? Nós aqui, estamos aqui juntos, ao lado do memorial, daqui da necrópole ecumênica mais alta do mundo. Hoje, os pets realmente fazem parte da nossa família. A gente os trata como filhos, né? São filhos pra gente. Então, muitas pessoas aqui que já têm seus entes queridos e nos locos aqui já sepultados aqui no memorial, queriam dar essa continuidade pela eternidade e ter os seus filhos de quatro patas juntos também. E então nós decidimos adquirir uma área que é exatamente em frente ao memorial, junto ao memorial, para que se pudesse erigir esse empreendimento, construir esse empreendimento e proporcionando assim para a família memorial, para as famílias que têm seus entes queridos aqui, que celebrem esse momento e possam ter as cinzas dos seus filhos de quatro patas também guardadas junto às suas famílias. Tanto é que no cinerário vai ter lá o nome do pet e o nome da família junto. E o seu Pepe, ele é muito sensível. Todas as vezes que a gente vai se encontra, vai tomar um café, ele está com os seus cãezinhos ali ao lado, né? Aliás, todo dia, né? Ele chega com os seus bichinhos. Ele tem as duas filhinhas dele, né? Tem a Kate, a Cute, né? Todos nós, da família, todos nós somos cachorreiros, gateiros, passarinhos. A gente adora animal, faz parte da família mesmo. Exatamente. Então isso, esse empreendimento brotou de um sentimento profundo. A visão é idealista mesmo. É verdade. Né? A gente quer proporcionar para os outros o que a gente quer para a gente. Né? E, então esse sentimento é algo muito emotivo, vem do coração mesmo. A partir dele, que é o presidente fundador, e nós, que a gente segue a mesma linha, porque também a gente tem os mesmos sentimentos, as mesmas emoções. Em São Bernardo do Campo, vocês já estão há 20 anos, é isso? Isso, João, muito bem colocado, porque para a gente poder armazenar as cinzas dos nossos filhos de quatro patas, eles têm que ser cremados, né? Sim. Então, nós já temos o Pet Memorial em São Bernardo do Campo há 20 anos. Foi o primeiro crematório de animais da América Latina e coroado pela segunda vez esse ano na maior feira funerária do mundo, como o melhor crematório de animais do mundo. Né? Então, as pessoas podem fazer a cremação lá, né? Logicamente, as pessoas não precisam se deslocar até lá, a gente tem todo o serviço aqui na Baixada Santista inteira, a gente abrange toda São Paulo, na verdade a gente abrange o Brasil inteiro, né? Então a gente faz o serviço de remoção do corpinho, são cremados em São Bernardo, as cinzas retornam para cá, e agora, com mais essa novidade, que as pessoas podem guardar as cinzas aqui no Perpetuum. E eu tenho certeza que as pessoas vão poder ver as imagens do seu programa, né? Aqui desse complexo que a gente está inaugurando hoje, lançando a pedra fundamental. Mas é o seguinte, ó, vamos ver o filme que eles fizeram aqui de lançamento. Sensacional, emocionante, né? Realmente faz parte, acompanha grande parte da vida das pessoas. Thank you.
trazem para as nossas casas o sentimento mais puro de amor e companheirismo, que continua vivo pela eternidade. Atendendo aos seus pedidos, a Memorial criou o Perpétuo, o primeiro empreendimento dedicado à vida de seu pet, junto ao maior cemitério vertical do mundo. Um edifício inovador, com estrutura pensada especialmente para eternizar a companhia de seu pet. Preparado para receber você e sua família com todo carinho e conforto. Com um jardim de inverno aconchegante, onde as homenagens são realizadas com o máximo respeito e privacidade. Espaço dedicado a contemplar e relembrar os melhores momentos. Um templo dedicado à prática de sua fé, exclusivo para cerimônias e orações. E um cinerário que preserva a memória de seu amigo com amor e dignidade. O Perpétuo foi criado para manter a sua amizade por toda a eternidade. Perpétuo, sempre a seu lado. E como vai funcionar? É o mesmo tratamento que tem os humanos, né, aqui no Memorial, né? Os pets terão aqui no Perpétuo. Exatamente. Assim como no Memorial existe o cinerário, né, para as pessoas que não querem perder o vínculo, né? Muitas pessoas, né, e a gente respeita, elas dispersam as cinzas dos seus entes queridos em locais, em bosques, no próprio mar, em outros locais, né? Mas a gente, com o cinerário, a gente dá continuidade ao vínculo, né? Porque ali fica guardada a urna, né, com as cinzas. Então a gente vai estar sempre ali, podendo fazer uma visita, uma homenagem. E agora com o Perpétuo, a mesma coisa com nossos filhos de quatro patas. Não vamos perder o vínculo. Vão estar sempre aqui, sempre ao seu lado, como é o tema do Perpétuo, né? E esse filme demonstra bem e reflete os sentimentos que nós temos, né, junto aos nossos filhos de quatro patas. Paulo Campos, gerente comercial do Grupo Memorial. Bom, mais um grande produto para você. Com certeza. Muitas pessoas aproveitaram a grande oportunidade que a gente colocou hoje de valores e formas de pagamento para o lançamento. E agora nós vamos verificar durante a semana aí o que a gente consegue com o chefe aí para poder comercializar outras unidades numa campanha especial. Uma grande festa, né? Várias atividades simultâneas, missa campal. Sim, foi um evento maravilhoso. O tempo também colaborou bastante, né? Fez esse sol maravilhoso. Nós montamos uma grande tenda aqui com 300 metros quadrados para poder atender todo mundo, até em caso de chuva ou de sol, porque os filhinhos de quatro patas, a gente tem uma preocupação grande, porque fazem parte da família, né? Então, houve a missa campal às 10 horas da manhã, com o padre Cláudio Scherer, da paróquia Imaculado Coração de Maria. Depois foi feito o lançamento da Pedra Fundamental, pelo padre Cláudio também. E nós tivemos algumas atrações aqui, feira de adoção, feita pela ONG Defesa da Vida Animal. Nós tivemos atendimento veterinário feito pelo Hospital Veterinário Marapet, também foi nosso apoiador. Nós tivemos também um sorteio de uma viagem para Paraty, com direito a passeio de lancha. Mas o importante de salientar é que quem vai ganhar a viagem é o pet, tá? E ele que vai escolher quem são os adultos que vão acompanhá-lo, né? Teve entrega de brindes também, nós tivemos aqui uma cabine para fotos instantâneas dos pets, isso é um negócio que motiva todo mundo aqui, deixa todo mundo alegre e feliz. Sensacional a iniciativa, marcando o lançamento desse produto, mais um produto, né, do Grupo Memorial, fantástico, né? A execução desse projeto foi atendendo a pedidos da família Memorial, porque há muitos anos existe o Pet Memorial e desde que foi inaugurado o Pet Memorial, os nossos associados, os nossos clientes pedem que nós fizéssemos um espaço para a colocação das cinzas desses filhinhos de quatro patas, para que pudesse ser uma extensão da Memorial Necrópole Ecumênica e a família Memorial poder ficar toda junta. 24 meses será entregue. Exatamente. A previsão da conclusão do projeto é essa, mas quem está adquirindo agora, nós temos uma solução, que é justamente colocar num local muito bonito lá em São Bernardo, específico para isso também, colocação de urnas com cinzas, enquanto não tiver concluído totalmente o prédio aqui da Perpétuo Cinerário. Olha, o Perpétuo Cinerário vai ter 3.500 lugares, é isso, para urnas? Exatamente. Nesse primeiro projeto, nós teremos 3.500 espaços para serem colocadas urnas com cinzas. E além de ter uma capela, de ter um espaço que é uma sala para despedida e uma outra sala para homenagem
dos nossos filhinhos. As pessoas que quiserem mais detalhes podem procurá-lo, sua equipe. Então, eu gostaria, inclusive, de aproveitar para dizer que superou as nossas expectativas até agora, João. Então, assim, a procura tem sido muito grande, as pessoas têm agradecido a nossa iniciativa de ter feito esse projeto, e as pessoas que quiserem mais informações, tem o telefone do nosso escritório, 3226-4900, prefixo 13, ou 3257-3939. Nós temos uma grande equipe muito bem preparada para prestar todos os atendimentos, prestar todos os esclarecimentos também a respeito desse novo empreendimento. Olha, a Marília Azevedo Moreira é presidente da ONG Defesa da Vida Animal. Isso. Que coisa mais linda. Hoje ela trouxe aqui alguns cães que estão à disposição para adoção, que já moram com vocês há algum tempo no abrigo, é isso? Infelizmente, eles já estão lá na entidade, na sede da entidade há algum tempo, porque são adultos e geralmente o pessoal quer filhote. E a gente realmente não tem espaço para eles todos, então a gente precisa muito que as pessoas se conscientizem que animal adulto é tudo de bom e venham adotar. Essa iniciativa é muito bacana, né? Esse respeito ao animal, perpetuar a memória do animal num empreendimento como esse, sensacional. Não, tudo é sensacional. As pessoas têm que saber que os animais merecem respeito, desde o momento em que estão nascendo até quando partem, exatamente. Então o respeito tem que ser feito em todas as fases do animal. E isso aqui, lógico, que para os animais, para as pessoas também é um carinho, né? As pessoas querem ter o animalzinho ao seu lado. Eu acho que esse empreendimento vai satisfazer o desejo de muita gente que não sabia como ou o que fazer e agora já tem a solução aqui na nossa cidade. Exatamente. Agora, vamos falar mais um pouquinho da ONG Defesa da Vida Animal. Como é que funciona? O nosso foco é realizar castração e atendimento para a população de baixa renda. Sim. Infelizmente, alguns animais estavam na rua em situação extremamente grave para morrer, então a gente acaba recolhendo. Hoje a gente está com mais de 70 animais, então não tenho mais espaço para colocar nenhum cão, nenhum gato. Hoje a gente não consegue colocar mais nada, enquanto as pessoas não forem adotar. O problema é que eu te falei, os cães que ficam, os gatos que ficam, se tornam adultos e as pessoas não querem adotar, mas hoje realmente o nosso foco é castrar. Você castra, não nasce, não é abandonado. Então o único jeito de a gente terminar o abandono dos animais nas ruas da cidade é castrando antes do primeiro cio. E logicamente não abandonando de jeito nenhum. Exatamente. E hoje ela trouxe alguns, estavam disponíveis, né, para adoção, e um deles foi adotado, é isso? Foi, a gente conseguiu doar uma mãezinha que tinha sido recolhida na rua, pariu lá na ONG, pariu 11 filhotes. Nossa. Cuidou de todos como uma mãe assim extrema. E saíram 11 filhotes maravilhosos. Conseguimos doar todos, a gente tem castrados, estão vacinados, e a mãezinha também foi castrada e estava aguardando um lar. E ela é muito doce, muito carinhosa, e graças a Deus chegou, se apaixonou pela menina. Já fomos levar em casa, porque geralmente o cachorro adulto, quando a gente doa, a gente vai levar na casa da pessoa, ver se se adapta e tal. Já fomos levar em casa e graças a Deus a gente acho que conseguiu um lar para pelo menos a mãezinha. Agora estamos aguardando os outros. As pessoas que tiverem interesse em adotar um pet? Em adotar, pode ligar para a gente nos telefones 3273-3245 ou entrar em contato pelo Facebook, pelas redes sociais, nós temos Instagram, ou o telefone, o WhatsApp 97405-4257. Aí entrou em contato, a gente marca uma visita lá e a pessoa vai e se apaixona. Tudo que a pessoa precisa para ter uma vida legal é um cachorrinho ou um gatinho, porque ela pode ter mil problemas, mas quando ela chegar em casa, ele vai estar esperando, abanando o rabinho, como se nunca tivesse visto na vida, e vai mostrar para ela que não, sabe, você é a minha vida. Então a gente tem que se dedicar a algum serzinho e fazer o bem para eles, né? Esse é o nosso foco, a gente está aqui para trabalhar pelos outros seres, e eu acho que é isso que as pessoas têm que fazer, trabalhar por si e por todos os outros seres. Ah, e foi assim que a ONG Defesa da Vida Animal participou dessa manhã linda aqui, lançamento da Pedra Fundamental, do primeiro cinerário pet do mundo, o Perpetuum, aqui em frente à Memorial Necrópole Ecumênica, uma iniciativa muito bacana, e essa manhã festiva, legal, espero que eles sejam adotados, viu, e levem muita alegria, né?
para a vida das pessoas.